Cuidado, dengue mata. Você sabia que o mosquito transmissor da dengue também pode transmitir a zika e a chikungunya? É, esse bichinho perigoso se cria em nosso quintal, no seu trabalho e na sua vizinhança. Então, faça uma pausa no seu dia e dê aquela olhada para eliminar qualquer possibilidade de criadouro. Brasil Central contra a dengue.